meninas, tudo bom? Hoje eu estou animada porque as meninas estão falando que eu estou triste nos vídeos, perguntando o que aconteceu, se eu estou triste, se não tem nada, não estou triste, não tenho nada. É que às vezes eu estou mais quietinha nos vídeos porque fica mais fácil para o meu marido editar. Então, se eu estou me comportando melhor um pouco nos vídeos, é para o bem da edição, que meu marido, tadinho, ele que edita. E hoje eu fiz este look preto e branco para destacar esse batom maravilhoso, que eu só vou falar no final, embora acho que todo mundo já sabe qual é o nome desse batom. Mas para quem não souber, no final do vídeo eu vou falar. E eu quero agradecer minha amiga Renata, pessoinha linda, ela é de Londrina, que me deu esta camiseta. Eu amo make-up, adorei. Hey, beijo. E eu espero que vocês gostem deste look de hoje. E se por acaso você não souber o nome desse batom, que eu acho muito difícil, você assiste o vídeo até o fim que eu vou contar, tá bom? Eu vou passar como sempre, uso esse corretivo da Paiô. Eu uso ele como base para sombra mesmo. Eu vou pegar o Jumbo Milk da NYX. Se você não quiser fazer isso, não precisa. Mas aqui onde eu for usar o branco, para ele ficar bem branquinho, eu dou uma passada aqui assim. Hoje eu vou usar essa paletinha da Avon. Ela chama Coleção Glamour. Vou pegar um pincelzinho de esponjinha mesmo. E vou passar o branco aqui. Vou passar quase até o fim, vou deixar só uma beiradinha, tá? Ó, deixei só um tiquinho aqui, tá vendo? Agora eu vou pegar um pincel de esfumar bem pequenininho, caindo tudo, tava por aqui, esse, ele é bem fininho na ponta, e eu vou pegar esse chumbo aqui, ó, esse de baixo, esse cinza que eu não vou usar, vou usar só o chumbo e o preto, só que agora eu vou pegar esse chumbo pra esfumar o branco e o chumbo. Eu não gosto de ficar muito perto, porque meu rosto é cheio de furinho. E aí dá pra ver até a alma minha pelos furos. Dá pra ver daí, né, gente? A sombra, sem eu ter que aproximar muito pra vocês não ver esses buracos no rosto. Esfuma bem entre o chumbo e o branco pra não ficar a divisão. Porque é meio difícil esfumar uma cor bem clara com uma cor bem escura. É por isso que eu nem peguei o preto, peguei o chumbo. E vamos tirando bem, preenchendo e tirando bem essa divisão aqui. Ó, eu só fiz isso daqui, só esse cantinho. Agora eu vou pegar um pincel fofo. Esse aqui é réplica da NARS.
E vou esfumar bastante. Bastante, bastante, bastante. Ficou bem esfumado? Saiu a divisão? Ó, aqui em cima saiu aquela marca. Vou voltar com aquele bem fininho. E vou passar a fazer só uma... um relacinho no preto. E vou fazer o cantinho de um côncavo aqui, ó. E de novo eu venho com o pincelzinho de esfumar. É fácil, né, gente? É isso. Já acabou a sombra. Só vou deixar um pouquinho mais forte. Essa paleta aqui é muito boa. Ela não fica caindo sombra no rosto. Se você tiver dificuldade de trabalhar com sombra escura, você deixa pra fazer a pele por último. Mas essa paleta é muito boa. Hoje é o dia de derrubar. O que que eu ia pegar? Um pincel pra iluminar. Você pode pegar o branquinho mesmo da paleta pra iluminar aqui, ó. Eu acho que o outro lado ainda tá mais escuro. Depois vem as maritacas me falar. Ai, um lado ficou mais escuro que o outro. Na verdade, tô bem perto da luz aqui. Meu espelho é aqueles que tem um monte de luz do lado. E quando eu vou falando, e conforme eu tô aqui bem perto, tô bem perto das luzes deste lado. Então, às vezes, reflete muito, parece que esse lado sempre tá mais fraco que o outro. Ai, meu Deus, acabando a bateria. Eu vou fazer minha sobrancelha, é isso, gente. Eu vou fazer minha sobrancelha. E vou pôr os cílios postiço e eu já volto, porque tá acabando a bateria da câmera. Até daqui a pouco. Bom, meninas, me desculpem, mas eu já passei delineador, já coloquei o cílio postiço e eu já fiz minha sobrancelha. Fiz rapidão, porque a bateria da minha câmera acabou. E aí, agora que eu me lembrei dessa, que salvou a pátria, mas... Essa câmera, ela não tem... Ai, soquei o anel. Mas ainda bem que foi um anel, mas não quebrou, não. Então, essa câmera não tem os tons muito reais. Esse batom mesmo, ele é bem fluorescente. E pra quem ainda não sabe, esse é o batom Jana Sabrina. Da Tracta. Quem ainda não tem, eu vou pôr o link aí embaixo. Ele é maravilhoso. Aqui nesta câmera não tá aparecendo a cor real dele. A cor real vocês vão ver na hora que eu tô fazendo a sombra. Aquela é a cor real dele mesmo. Essa câmera que eu tô gravando agora, eu não gosto muito de gravar com ela, que ela dá uma distorcida nas cores, a cor do batom não é bem essa. Mas enfim, foi a câmera que me socorreu. Deixa eu ver mais pra trás, que tá parecendo que tá cortando meu pescoço. Bom, mas é isso. Esse batom maravilhoso, que eu estou in love com ele. Ai, amei, amei, amei. E eu vou deixar o link aqui embaixo pra quem ainda não tem. Eu já coloquei esse cílio postiço. Demorei 2 horas pra pôr, do dia já tá amanhecendo já. Já deve ser umas 5 horas. E eu passei a máscara por cima dos cílios pra unir o postiço junto com o meu. É uma máscara da MAC, sei lá, como vocês quiserem.
E com o blush, que eu passei hoje foi este rosinha aqui. Passei este rosa aqui da paleta de 10 blushes. Eu passei bastante já, essa câmera também distorce bastante. Desse lado aqui tá muito forte, porque eu tinha lavado meu kabuki e ele ainda tava úmido, eu nem percebi que tava úmido. Aí eu passei ele na paleta, na hora que eu vim aqui assim, nossa, parecia que levou uma chinelada na cara. Aí eu vim, passei pó tal, mas mesmo assim, ó, ainda tá com cara de chinelada. Mas é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Me desculpem por a mudança aí de câmera, mas foi a câmera que me salvou. E eu espero que vocês tenham gostado de mais um tutorial. Um beijo e Deus abençoe vocês.